automático, né? Do nada, galera. Calma aí. Olá, galerinha. Deixa eu encher. Já comecei travando. Beleza. Pera, deixa eu continuar. Calma aí, eu vou renovar meu outono. O off ficou até invisível, tá? Na hora que você estiver pronto, vocês falam. Vai, tá gravando, né? Tá gravando. Vai. Morri. Já? Pô, furioso, mano. Calma, você aguenta. Eu vou ficar só me potando, viado. Minha mãe tá secando já. Direitinho! Usa aquela armadura lá que você fica parado. Já tô, já. Tá estéreo, foi tão fácil, isso aqui tá sendo difícil, velho. Mano, por que o furioso explodiu logo que ele chegou, velho? Não entendi, velho. Ai, vou morrer. Morri. Vai ser eu agora. Aguenta, Bridinho, tá quase lá. Matamos o Bridinho. Corre, Bridinho. Matar um cachorro, velho. Imagina eu morro aqui. Conseguimos, Links. Não, pega o anel, não. Pega o anel. E agora? Pera. Calma aí. Pode ir. Tô pronto. Grava de novo. Calma aí. Se bufa tudo, aí deixa botar fogo. Já foi. Vai, pode ir. 3, 2, 1. Vai. Beleza. Vou morrer. Que é como, gente? Segura aí, galera. Pô, você acha que eu vou ter que ficar no seu SM mesmo, tá? Se você morrer de novo, você perde leve? Se eu morrer de novo, eu vou ter que levar leve. Mas acho que eu consigo agora. Minha mana tá bem cheia. Tomei um combo e fui pra cima e voltei, velho. Agora sim, Jesus, não tem ninguém. Tô focando na mana. Tem um buff bacana. Vamos morrer. Ah, como é que eu vou me buffar, velho? Foi. Aquele meu buff do Ranger acabou. Aguenta, velho, aguenta que o Ibridin fez isso aqui em dois. Mano, tô ganhando 30, viado. Pera aí, velho. Velho, meu Deus, tá olhando, tanto apertando no botão de usar forte. Caralho, velho. O bicho tá combando. Pera aí, por que o da frente tá morrendo, velho? Tem alguém atacando o bicho da frente? Eu foquei no da frente. Tá sem mana? Ah, não, eu tô batendo. É o de trás, cara. Não, eu tô batendo no de trás, agora que eu vi. Anda pra frente. Tira a print. Calma aí. Fica longe do outro aí. Então, peraí, o Gripe encosta na parede lá. Fica bem aqui. Não, deixa eu ficar onde voltar que eu sou mais bonito na hora. Caralho, velho. Porra, fiz duas vezes esse cara. Eu não vi, não.
We'll be right back.